Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Esse vídeo é de dúvida, né? De alguns seguidores aí que me perguntaram se esses tijolos são refratários. Não, são tijolinho comum, tá? E outra, perguntaram também se pode usar poda de árvore. Pode, porque aí perguntaram se aguenta a temperatura. Sim, aguenta. Tanto que já, desde quando eu fiz essa lareira aqui, é a primeira vez que eu tô limpando ela, tirando a cinza, como vocês viram aí no comecinho do vídeo, né? E ó, e ela tá do mesmo jeitinho. E já tem tempo, hein? Vira e mexe a gente tá colocando fogo nela aqui, ó. Pra mostrar pra vocês aí como que ela tá. Fiz a limpeza das cinzas. Tá vendo? Tá aí do mesmo jeitinho. Só os bancos que eu também ainda não terminei, porque como eu trabalho viajando, não tenho tempo, né? Quando venho pra casa é poucos dias. Mas assim que eu tiver um tempinho eu vou terminar esses bancos aí. Deixar isso aqui bonitinho. Terminar esses bancos, deixar rebocadinho. Também tô pensando em colocar uns LED em volta dessa lareira aí. Mais pra frente, quando eu for mexer aqui, ver se eu compro uns LED pra colocar em volta aí. Aqueles LED prova d'água, né? Colocar aí no chão. Então tá aí, pessoal. A lareira aguenta temperatura, esses tijolinhos aí, que esses tijolinhos é aqueles tijolinhos de barro comum, normal que vocês compram no depósito aí. Se você fazer uma massa bem forte, ó, o fundo eu fiz um concreto bem forte, coloquei um tubo no meio para quem assistiu o vídeo lá desde o começo da montagem dela. Ali tem um furo ali no meio que é para drenar a água, né? Quando chover. Que aqui fica aqui no tempo. E a minha casa aqui, ó, o muro aqui é cercado com essas unhas de gato, que eles chamam de cerca-viva aí, ó. Então sempre quando eu podo elas, eu uso os galhos delas aí, ó. E pensa num galho bom para pegar fogo, viu? É isso aí, ó. Aí eu uso aqui também, eu tenho um fogão a lenha ali. Isso aqui é ideal para ele, muito bom. Inclusive eu tenho que fazer a poda dessas unhas de gato que estão muito grandes, ó. Aí a mangueira aqui mesmo, por causa da sombra, ela vai crescendo só pro outro lado ali, ó. Todos os pés de fruta que tem desse lado aqui, por causa da sombra, como elas estão muito grandes, então elas vão crescendo de lado, ó. Olha o meu pé de acerola aí, como é que tá. Então tem que podar elas. E é até bom quando poda elas, que aí elas crescem, que aí elas vão enchendo mais ainda, que elas crescem no tronco, né, na parte de baixo. E desse jeito elas só vão crescendo pra cima. Também tem ali na frente, ó, como é que tá lá. Aquelas dali eu já podei, mas já estão grandes de novo. Enquanto mais você poda elas, aí que elas crescem mesmo, que aí sai aqueles galhos finos e os espinhos bem grossos, os espinhos bem grandes. Eu vou estar mostrando para vocês as madeiras que eu tenho aqui, ó, onde que eu uso para colocar fogo ali na lareira. Ó, essas daqui é de
Não sei que árvore que é essa aqui não. Eu peguei ali. Que os pessoal da prefeitura fez poda nas árvores ali na rua. Então eu peguei. Mas são boas de fogo. Aí se você não quiser colocar, por exemplo, vocês colocam essas madeiras que pega fogo, que a labareda fica alta. Se você não quiser que fique muito alto, vocês colocam, usa madeira de mangueira. Porque ela não faz aquela labareda. Ela pega fogo, mas ela fica um fogo baixo. E ela fica tipo aquela carvão, entendeu? Quando pega fogo e fica só aquela brasa. Aí é ideal para quem quer aquele fogo mais baixo. Entendeu? Aí eu uso os dois. Quando eu não quero muito alto, eu pego o galho de mangueira e coloco. Para não ficar o fogo muito alto. Ah, pessoal, aquela cinza que eu tirei, eu vou jogar aqui nesse pé de coqueiro, que é bom para eles. Cinza de madeira, né? Eu vou estar jogando aí no pé deles. Eu vou jogando tudo quanto é casca de fruta, de legume, eu vou jogando no pé deles aí, é bom que vai adubando. Olha. Tem que fazer a poda disso aí que tá muito grande. A mulher não gosta muito não, mas tem que podar, né? Então agora eu vou estar... Não sei se vai dar pra colocar fogo hoje, que o tempo tá meio pra chuva aí, ó. Mas eu vou colocar umas madeiras ali na lareira. Se caso der pra colocar fogo mais tarde, aí eu mostro pra vocês ela aí. Então vamos lá, pessoal, vamos colocar madeira aí nessa lareira aí, deixar preparada aí para mais tarde. Ver se a gente consegue colocar um fogo nela aí.
Aí pessoal, essa lareira ela tem 1,3 m de largura, né, na parte de cima dela, da boca, e de fundo ela tem 38 centímetros. Então uma lareira desse tamanho aí é ideal para colocar poda de ave, entendeu? Para quem quer fazer assim no quintal. Então tá aí pessoal. Agora quando eu tacar fogo aí, que eu colocar fogo nisso aí, eu venho filmar para mostrar para vocês. Porque não adianta eu colocar também madeira agora, muita madeira, enquanto não pegar fogo. Aí conforme vai pegando fogo eu vou colocando a madeira aí. Eu vou estar filmando para mostrar para vocês aí, beleza? Só não sei se vai dar para fazer isso hoje. Que o tempo tá para chuva. E hoje tá um tempinho até bom, viu? Não tá ventando tanto. Que aqui venta demais. Até com fogo aqui, você quando coloca fogo aqui que tá muito frio e ventando demais, é ruim para você ficar aqui. Agora quando tá um ventinho fraquinho que nem tá hoje, tá um tempinho até bom, não tá tão frio e não tá ventando tanto. Seria tá um tempinho ideal. Mas é isso aí, pessoal. Assim que eu colocar fogo nisso aí, eu mostro pra vocês, beleza? Aí pessoal, vamos dar continuidade no nosso vídeo aí, mostrando um pouquinho pra vocês como que fica aqui de noite aqui, ó. Só com essas lâmpadas acesas aqui, ó. Nessa parte aqui da onde que fica a lareira, que tem as árvores aqui, né? Que eu coloquei a iluminação aí. Aí hoje eu vou estar colocando fogo aí na lareira para estar mostrando para vocês. Hoje é terça-feira, né? Dia 26. Eu comecei a filmar no dia 23, que foi no sábado.
mas o tempo tava ruim. E hoje o tempo tá bonito. E não tá nem ventando, ó. A lua aí. O céu tá limpinho. Olha só. Então é assim que fica aqui de noite, ó. Quando eu quero, eu deixo só essas lâmpadas acesas aí. Mas tem a parte dos refletores aqui também, para clarear. Quando eu quero que fique bem claro, a gente liga a parte do refletor com a iluminação branca, e tem a verde também. Aí, às vezes eu quero deixar só a verde acesa. Eu vou acender para mostrar para vocês como é que fica aqui, antes de eu acender o fogo aí na lareira. Aí, pessoal, com o refletor verde aceso, se eu quero que dá uma clareada um pouquinho mais, ó, aí eu ligo o refletor verde. Tem dois, ó. Aí tem esse aqui do lado aqui. Aqui na parte do lado. Para clarear essa parte de baixo aí, ó. Aí quando eu quero o quintal claro, eu ligo os refletor branco. Tá vendo? Para clarear. Tem dois. Na verdade são três. Mas um tá queimado. Eu preciso até comprar para trocar. Que é o que clareia. Que clareia lá para frente, ó. Para deixar mais claro. Mas aí fica essa parte toda aqui clarinha. Então, vamos lá acender essa lareira para estar mostrando aí para vocês. No começo do vídeo já tinha limpado a lareira e já começado a colocar a madeira aí, ó. Aí isso aqui aí não deu nem para acender por causa do tempo que tava. Começou a chover, choveu o dia, a tarde toda. Tava nublado já de manhã, né? Cara de chuva. E o sábado foi só chuva de tarde. No domingo amanheceu chovendo. Até ontem, segunda-feira, tava garoando aqui. Hoje que me deu uma melhorada no tempo. Fez até sol hoje. Deu uma esquentada. E o tempo tá gostoso hoje. As aves como tá calminha. Não tá nem ventando. Quando fica assim, que é bom de acender a lareira, hein? Que aí não fica aquele vento, que aqui venta muito forte. Tá, vou dar uma pausa aqui. Me buscar o fósforo ali para acender essa lareira aí. E vamos lá acender a lareira. Joguei até um pouquinho de gasolina aí, pessoal, porque eu coloquei o papel por debaixo da madeira. Então, para acender mais rápido aí.
Só tem que tomar cuidado. Vocês viram aí o perigo que é? Aí, pessoal, para quem tinha dúvida aí, ó, se podia queimar corte de madeira, de árvore, e também se aguentava a temperatura, tijolinho normal aí, ó, que nem eu falei no começo do vídeo aí, ó. Já tem um tempão que eu acendo essa lareira desse jeito aí, ó, colocando madeira, e tá do mesmo jeitinho aí, ó, nunca trincou. E é o tijolinho normal, tá? Agora é só esperar pegar aí pra gente colocar mais madeira. E o fogo tá comendo soltinho. E agora chegando a época da festa junina, aí já vira a fogueira. Então já fizemos essa lareira aí já com esse tamanho aí, que é já justamente pra gente estar queimando pedaço de madeira, entendeu? Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Espero que eu tenha conseguido tirar a dúvida de vocês aí. Espero que vocês também consigam fazer uma dessa aí pra vocês aí, ó. É ideal, viu? Ainda mais agora, chegando a festa junina aí, ó. Falta só terminar os bancos aí. Aí quando eu vou fazer a parte desses bancos aqui, terminar esses bancos, aí eu vou filmar pra vocês aí a continuação da nossa lareira de chão aí, beleza? Então o vídeo vai ficando por aqui, até a próxima.